Olá, meus lunáticos, mais um Lili na cozinha para vocês. E hoje eu vou ensinar a fazer esse maravilhoso frango assado, essas coxas de frango assada, temperado na maionese, certo? Que fica uma delícia. Então, vem comigo aí que eu vou mostrar a vocês como é que se faz essa delícia de coxa assada. Temperar o nosso frango. Aqui tem mais ou menos 1 quilo de frango, tá? Eu comprei um prato, 1 quilo de coxa sobre coxa, mas você pode usar, aqui só tem coxa, mas você pode usar coxa sobre coxa, asinha, tá? O que vocês quiserem. O tempero, gente, é a gosto. Eu vou colocar alho. Aqui tem mais ou menos meia cebola picada. Coentro, mas vocês podem colocar o tempero que vocês quiserem, tá? Aqui é o tempero que eu mais gosto de fazer. E pra mim é maravilhoso. Desculpem a voz, é porque eu tô meio gripadinha. Sal a gosto. O orégano também é a gosto, tá? Se vocês quiserem, se não quiserem, não coloquem. Eu gosto de temperar frango com orégano. Esse frango aqui eu só não vou colocar molho barbecue porque eu vou colocar maionese. Pimenta cominho a gosto também. A pimenta cominho é tudo a gosto, tá? Deixa eu fechar aqui. Cororau ou corante ou açafrão, o que vocês gostarem de usar aí, eu vou colocar a gosto. E aqui a gente vai misturar tudo isso aqui antes de colocar a maionese, tá? Eu fiz uns furos antes com a mão. Se vocês não quiserem colocar cebola, não coloque, tá? Mas dá um gosto a mais. Eu fiz uns furos no frango para que penetrasse mais o tempero. E fica uma delícia, tá? Bom. É só misturar bem todos os ingredientes no frango. E por último, a gente vai acrescentar a maionese, tá? Tá misturando. Bom, eu vou lavar minha mão agora e vamos acrescentar a maionese. Agora vamos para a parte que é o último ingrediente, que é a maionese. Eu tenho mais ou menos aqui 3 colheres de sopa de maionese. E vou despejar aqui em todo o nosso frango, tá? E vou misturar bem. Se vocês quiserem colocar mais de maionese, pode, tá? 3 colheres aqui pra mim já é o suficiente, porque dá pra envolver todo o frango tranquilo, tá? Então é só misturar. E eu vou deixar esse frango aqui pegar o tempero, o sabor, por 1 hora, tá? Vou deixar marinando aqui por 1 hora. E a gente volta para colocar o nosso franguinho no forno. Tempero, gente, é a gosto. Vocês vão fazer o tempero que vocês gostam de fazer, certo? Não precisa ser exatamente esse aqui que eu fiz. Bom, eu vou deixar o nosso frango marinando aqui por 1 hora. E daqui a pouco a gente volta. 1 hora e meia, né? Marinando. Eu vou arrumar na minha assadeira, tá? Bom. Eu gosto de colocar um fiozinho de azeite no fundo da panela. Gente, minha voz tá horrível. Então, eu vou colocar um pouquinho de azeite no fundo da panela. Ou vocês podem colocar óleo, o que vocês quiserem, tá? Vou dar uma pincelada, apesar que essa minha panela é uma panela aderente, mas deixa eu dar aquela pincela dela. E vamos arrumar os nossos franguinhos, não? Se vocês não gostarem da pela do frango, da pela, olha, da pela. Hoje, com essa gripe, eu tô demais. Se vocês não gostarem da pele do frango, tá? Pode tirar. O meu forno já tá ligado a 200 graus. E eu vou arrumar meus franguinhos aqui, né? E a gente bota esse temperinho por cima.
Gente, esse tempero fica uma delícia. Né? Nosso tempero por cima para dar um gosto a mais. Eu faço frango com molho barbecue, peito de frango com molho barbecue. Que fica uma delícia. Um dia desse eu vou ensinar vocês como é que faz. Muito bom. Bom, e vamos levar o nosso frango para passar. Se vocês quiserem colocar papel alumínio, pode colocar. Se não, leva assim mesmo, tá? Eu vou colocar papel alumínio e vou contar uns 30 minutos. Vou retirar o papel e deixar mais 30 minutos, tá? Então vamos lá levar o nosso franguinho pro forno. Práticos, acabei de tirar o nosso frango do forno. Ficou mais ou menos 60 minutos, tá? E eu virei o lado, deixei dourar a parte de cima e desliguei agora. E agora vamos levar o nosso franguinho para um refratório, tá? Ainda tá na bandeja. Eu só vou mesmo trocar, botar em um prato, tirar daqui. E fica assim, ó. Se você gostar mais dourado, vocês deixam mais. Pronto. Nosso franguinho tá aqui bem douradinho, do jeito que eu gosto, tá? E ele fica, gente, ó, bem macio, bem suculento. Olha isso. Olha esse frango. Eu gosto assim, tá? Se vocês não gostarem, deixa mais. Como fica esse frango? Tô tentando mostrar a vocês, mas o frango não quer. Fica assim, bem macio, bem gostoso, tá? No ponto certinho, do jeito aí que a gente gosta, tá? Mais uma culinária da semana pra vocês. Frango assado com maionese no forno. E até o próximo vídeo. Se você é do canal, se inscreva, dê seu like aí, tá? Compartilhe o vídeo e até o próximo vídeo.